agora estamos aqui com o João Branco, nosso palestrante do segundo dia. João, bom dia, tudo bem? Bom dia, prazer estar aqui com vocês. Prazer é todo nosso. João, o que uma empresa precisa fazer para ela se tornar realmente grande? Eu acho que o tamanho é uma consequência de você ter algo que você faz por muita gente que faz a diferença na vida delas. Quando você oferece um serviço, um produto, algo que muita gente precisa, e você oferece de um jeito que ninguém mais oferece igual, e isso melhora a vida do seu cliente, muita gente vai querer. Então oferece algo assim, e a consequência disso é que com o tempo você vai ficar cada vez maior. Animado para a palestra de hoje? Animadíssimo, vocês podem ver que eu sou marqueteiro, né? Então meu ponto de vista é sempre a partir do cliente, é aí que mora a oportunidade de negócio. Perfeito, João, muito obrigado.